Sou Mariama da Mata, sou produtora cultural, sou surda, oralizada, né? E eu sou mestra em consumo pela UFRPE. Então, eu queria que cada um de vocês que estão aqui na nossa mesa comece descrevendo um pouco quem são vocês, né? Eu vou até me descrever antes, né? Eu sou uma mulher branca, tenho cabelos castanhos escuros, olhos pretos, e o fundo da minha imagem, atrás de mim, tem os quadros de várias imagens. E eu queria começar pedindo para que cada um de vocês se descrevam e se apresentem. Quem são vocês? O que vocês fazem? Certo? Eu queria, assim. Vamos colocar 5 minutos para cada um, mais ou menos, no tempo, porque aí você vai dar tempo de escrever e falar um pouco sobre o que vocês fazem, cada um, tá certo? E eu queria agradecer por aceitar esse convite, de estar aqui na mesa, que aí depois eu vou falar um pouco do projeto e a gente vai desenvolvendo perguntas, né, que vai acontecendo um debate aqui para a gente discutir sobre o tema que a gente está trazendo, que é sobre como tornar o seu evento acessível, né? E aí o tema que a gente colocou é o desafio em promover a acessibilidade em todas as dimensões para o seu evento. Então, eu queria que vocês começassem agora a descrever. Vamos pela ordem, né? Assim, Alessandro, depois Felipe e depois a Liliana, que aí fica mais fácil. Olá, tudo bem? Primeiramente, eu queria agradecer pelo convite e agradecer por estar aqui batendo esse papo com vocês. É um momento muito importante. Primeiro, eu queria me descrever um pouco. Eu sou um homem, estou de camisa preta, uso bigode e barba, e também cabelos pretos, óculos, estou em um fundo azul e com uma luz que me ilumina aqui de frente. Meu nome é Alessandro Vasconcelos, esse aqui é o meu sinal em Libras. A configuração é esta, como vocês podem ver, e posiciona dessa forma aqui no rosto. Eu sou professor de Libras, Língua Brasileira de Sinais. Eu trabalho no CAIS, que é o Centro de Apoio aos Surdos, ensino curso de Libras para intérpretes, tradutores, para instrutores em diversos segmentos dentro desse centro. Eu sou formado em Letras Libras pela Universidade Federal de Pernambuco. Atualmente eu sou mestrando na Unesp, no estado de São Paulo, em Araraquara. A minha área de estudo é a linguística. E também tenho desenvolvo um trabalho no audiovisual como consultor de Libras, como tradutor e intérprete de Libras também, voltado para o audiovisual, para a tradução de filmes, vídeos e tudo mais. Trabalho já há algum tempo nessa área, principalmente com acessibilidade, que é uma empresa daqui de Recife. E também já trabalhei em outros projetos, também vinculado à Com, vinculado à Fundação Joaquim Nabuco, que foi o projeto Alumiar. E também trabalhei tanto como tradutor e intérprete nesse projeto, como consultor. Hoje eu também faço parte da diretoria da ATIUSP, que é a Associação de Tradutores, Intérpretes e Guias Intérpretes de Pernambuco. Ano passado essa associação foi fundada e estamos trabalhando hoje para consolidá-la. Eu espero que esse bate-papo seja bom e agradável para todos nós. Obrigado. Eu só queria ressaltar aqui para o público que nós temos um intérprete de Libras, Jaqueline Martins, que vai estar aqui traduzindo durante o evento.
Certo? E aí, vamos lá para o próximo. Olá a todos. O meu nome é Felipe Monteiro. Eu tenho deficiência visual, 42 anos, 1,70 m. Eu sou branco, de pele morena, tenho cabelos, sobrancelhas e olhos castanhos escuros, e estou com uma camisa azul e branca. Estou aqui no meu quarto e atrás de mim uma parede branca. Em primeiro lugar, quero agradecer a oportunidade de poder estar participando deste evento. Estou muito lisonjeado e envaidecido por isso. E a minha formação inicial é em música. Eu sou pianista, tecladista e flautista, trabalho como professor de música há quase 30 anos. E também. Depois que eu me tornei uma pessoa com deficiência visual, que aconteceu isso aos 36 anos, eu me especializei em algumas áreas, né, da acessibilidade, principalmente em audiodescrição. Então, eu tenho especialização em audiodescrição pela Universidade Estadual do Ceará, especialização em acessibilidade cultural pela Universidade Federal do Rio de Janeiro. E tenho também o aperfeiçoamento em audiodescrição na escola, pela Universidade Federal de Juiz de Fora. Atualmente, eu estou como mestrando do programa de Educação, Cultura e Comunicação em Periferias Urbanas, pela Faculdade de Educação da Baixada Fluminense, que é associada à UERJ, a Universidade Estadual do Rio de Janeiro. Eu sou da cidade de Resende, no interior do Rio de Janeiro, e atualmente atuo como consultor na área da música, da acessibilidade e, mais especificamente, com a audiodescrição. Trabalho em parceria com diversas empresas do ramo da acessibilidade e também com profissionais liberais, atuando aí no audiovisual. Com filmes, clipes comerciais, também com imagens estáticas, como fotografias, ilustrações, charges, imagens para materiais didáticos, e além de também atuar em eventos ao vivo, como peças de teatro, espetáculos de dança, concertos, óperas, seminários, fóruns, congressos, entre outros. E é isso. Muito obrigado aí pela oportunidade. Obrigada. Vamos lá, Liliana. Liliana, o microfone. Ah. Desculpe. Meu nome é Liliana Tavares. Eu sou uma mulher de pele morena e tenho características que ressaltam a minha ancestralidade afro-indígena. Tenho olhos claros, esverdeados, nariz grande, boca grande. Os cabelos são ondulados e estão à altura dos ombros. Uso uma blusa preta de alcinha e estou na sala. Atrás de mim tem uma porta de vidro que reflete as luzes da sala. Eu sou audiodescritora, sou coordenadora e idealizadora do Festival Ver Ouvindo, que é um festival de filmes com acessibilidade comunicacional do Recife, né, que já vai para a sua sétima edição, iria para oito se não tivesse tido a pandemia. Eu também fui supervisora do projeto Alumiar, que Alessandro já se referiu, onde a gente fez vários filmes brasileiros e pernambucanos, né, principalmente, de 2017 a 2019. Eu sou doutora em comunicação, mestre em educação e formada em psicologia. E sou gestora da Com Acessibilidade Comunicacional, que é uma empresa, uma microempresa,
que faz produção cultural acessível, isso de várias linguagens artísticas, né? Principalmente do audiovisual, fotografias, músicas, né? Do aspecto museal também. E é isso, já fizemos mais de 50 filmes e a gente também fez o Coquetel Molotov, e é um prazer estar aqui, se a gente puder falar sobre essa experiência. E a gente fica muito feliz em saber que cada vez mais eventos como esse gigante, que é o Coquetel Molotov, o Noir Coquetel Molotov, pretende torná-lo cada vez mais acessível. Obrigada, minha gente, por estar aqui na mesa comigo. E a gente vai. Eu vou falar um pouquinho do que é o projeto, certo? Que eu estou fazendo parte aqui nessa mesa como mediadora, né? E trazendo vocês como convidados. Então, fico muito feliz por vocês terem aceitado o convite. E a gente vai falar muito, porque eu acho que é muito importante a gente falar sobre esse assunto, né? E como tornar o projeto em si, como tornar o seu evento acessível. Que tem a curadoria da Daniela Rorato, da Insoluções, e junto comigo, né, que é na produção, e é um projeto incentivado pela Lei Aldir Blanc, de Pernambuco, FUNDARPE, Secretaria de Cultura, Governo do Estado de Pernambuco e Governo Federal, e tem o apoio da CODA, Produções Artísticas. Então, eu estou aqui para mediar essa mesa que tem como tema o desafio em promover a acessibilidade em todas as dimensões para o seu evento. Então, para abordar sobre esse assunto, como já vimos a apresentação de cada um, né? E aí, nós convidamos a Liliana Tavares, o Felipe Monteiro e Alessandro Vasconcelos para falar sobre esse tema. E são os três atuam diretamente com serviço de acessibilidade para eventos. Então é muito importante cada um trazer sua experiência, contar sua experiência como profissional nessa área, como é que é, né, as barreiras, como é que é as dificuldades, como é lidar com pessoas com deficiência, como é que lidar com os eventos, se os eventos estão preparados para receber acessibilidade, né? Então, eu acho que essa mesa vai ser muito importante para que as pessoas, o público que trabalha com o evento, possam entender e compreender como que funciona, vamos dizer assim, as empresas que oferecem esse tipo de serviço de acessibilidade, né? Porque a gente sabe que é um serviço, a gente sabe que promover eventos acessíveis tem sido uma preocupação muito grande dos profissionais de cultura e eventos, né, de modo geral. Então, muito tem sido feito, né, mas está longe ainda do ideal, a gente sabe disso, né, mas é um passo, né, cada passo a gente vai aperfeiçoando. Então, essa mesa vai ser importante também para a questão de capacitação, vamos dizer assim, para as pessoas que são profissionais de produção, que não conhecem como é que funciona a acessibilidade no evento, né. Então, e a gente sabe que para que um evento torne acessível, precisa atender a todos, né? Então, a gente sabe que existe alguns eventos que ignoram praticamente a Lei Brasileira de Inclusão, né? E que não ofertam acessibilidade, né? E aí, como eu falei, né? Existem as barreiras. Quais são essas barreiras, né? Falta de empatia, a questão da acessibilidade atitudinal, né, que é a questão da atitude, né, para quem não conhece, né, não entende esse termo, e o desconhecimento também da causa e do serviço que é oferecido, né? E também um outro questionamento é a dificuldade de contratar os profissionais, né, o aumento de custo do orçamento ou descomprometimento com a legislação. E a gente sabe muito bem que a acessibilidade ele é um direito, né? Então, já faz tempo que ele é um direito. Então, a ideia dessa mesa é justamente enriquecer conhecimento de profissionais de evento, através da experiência e relatos que vocês vão trazer aqui, né, que atuam na produção de acessibilidade para eventos e produtos culturais. Então, para começar o debate aqui, o diálogo, eu vou puxar aqui e jogar no ar uma pergunta, né? Para começar,
Quais são as principais barreiras encontradas pelos profissionais de acessibilidade quando o assunto é evento cultural acessível? Então, eu queria que vocês falassem um pouco para vocês o que é isso. E aí, depois de cada um falar um pouco disso, a gente vai para as perguntas, para poder a gente construir uma conversa bem, bem bacana, né? A gente debater sobre esse assunto, que eu acho que é muito importante a gente trazer. Então, vocês fiquem à vontade para começar. Pronto, Então, Liliana. eu posso Pronto. começar a falar. Primeiro, eu quero dizer que vocês foram muito felizes em poder ter aqui representantes da comunidade surda e da comunidade com deficiência visual. Eu acho que isso é o primeiro passo para que se torne acessível, né? Ouvir as pessoas que usam os recursos de acessibilidade. A sua pergunta é oportuna porque o produtor chega até nós, eu estou me falando agora como empresa, porque ele tem que cumprir alguma coisa, porque ele botou no projeto dele que vai ter acessibilidade. E esse é a primeira barreira e é o primeiro erro. Um produtor que está nos ouvindo agora precisa entender que acessibilidade, quando ele coloca o custo lá na planilha, ele precisa conversar com as pessoas que fazem acessibilidade. Nós somos profissionais como outros qualquer. Né? A gente é profissional como um profissional que você vai contratar do som, um profissional que você vai contratar, né, da criação, do figurino, um profissional que você vai contratar, sei lá, para o cenário. E isso é muito importante. Então você precisa pensar, primeiro ouvir essas pessoas que já trabalham, né? Que geralmente a empresa, uma empresa séria, ela vai ter a equipe dela com profissionais com e sem deficiência. Né? Então, a partir do momento que vocês já pensam o projeto com acessibilidade, e aqui a gente está falando de acessibilidade comunicacional, né? De como as pessoas podem circular livremente, entendendo o seu entorno e falando com as pessoas e com as obras, né? Assim, conversando, né? Então, esse é o primeiro entrave. Quando o produtor chega às vésperas de um evento dizendo que precisa de acessibilidade, que tem tanto e quer isso. A gente vai dizer: olha, a gente tem uma equipe e a gente pode fazer isso. Então, começa a conversa, né? Para dizer o que seria acessibilidade comunicacional. E aí, muitas vezes, o evento fica com uma outra coisa que ele escolhe. Imagine uma pessoa surda, por exemplo, que quer ir para um show. O evento tem vários shows, mas tem três só com Libras. E ele não pode escolher o show que ele quer ir. Houve uma votação para perguntar se quais os shows que as pessoas com deficiência auditiva, por exemplo, prefeririam, né? E por que isso, né? Porque ele não tem direito a tudo. Quer dizer, é tão caro mesmo. Será que eu estou achando tão caro pagar um profissional de acessibilidade? Ou esse serviço chegou depois e ele, claro, ele adiciona, né, no meu orçamento, que antes eu tinha o mesmo orçamento, né? A gente está aqui falando pela Lei Aldir Blanc, mas se a gente falar sobre o nosso edital, que é o edital aqui, de certa forma, que mais abrange os produtores culturais, que é o FUNCultura, a gente sabe que um tempo atrás o FUNCultura tinha 5 a 4% de valor no orçamento para fiscalização. Você aprovava um projeto com valor X e esse dinheiro voltava para o FUNCultura para fiscalização. Houve um momento, eu acho que foi em 2016, se não me engano, que resolveram acabar com a fiscalização. E aí eu me posicionei como que pensasse que esse valor era o valor da acessibilidade. Porque antes os produtores falavam muito, né? Foi na época que entrava o custo da acessibilidade, e aí se dizia: a gente não tem dinheiro para isso. E aí, quando acaba a fiscalização, quer dizer, esse dinheiro ficou, não vamos dizer que fica sobrando, a gente sempre sabe que não, mas ele poderia ter um destino diferente, que não um destino de voltar para o próprio governo, mas sim de produzir a acessibilidade. Então, é importante o produtor que entende que o público dele vai crescer, vai diversificar e ele vai ganhar em vários aspectos com a acessibilidade, ele não vai pensar nesse valor. Claro, ele vai negociar como ele negocia qualquer outra coisa, mas ele vai saber da importância, né, de se contratar um profissional experiente e um profissional e ouvir esse profissional, né, e saber negociar com ele.
Certo, vamos lá. Quem quer falar agora, Felipe ou Posso Alessandra? ser eu? Pode ir. Então, como a Lili já puxou aí o gancho, né, das dificuldades, e como eu falei na introdução, eu trabalho com audiodescrição, e eu acho importante aqui a gente pontuar o que que é a audiodescrição, né? É importante a gente difundir o recurso e mostrar para as pessoas o que é esse recurso e a importância desse recurso. Então, a audiodescrição é um recurso de acessibilidade comunicacional, como a Lili mencionou. Ele está inserido no escopo da tradução. É uma tradução intersemiótica, porque ela traduz informações visuais em informações verbais. Então, eu posso descrever características físicas, as vestimentas, os acessórios, as ações dos personagens, o ambiente. Esse ambiente pode ser externo ou interno, os elementos que compõem esse ambiente. Então, é uma infinidade de possibilidades aí dentro dessa tradução que se chama audiodescrição. E esse recurso, quando ele foi inventado, ele foi pensado prioritariamente para pessoas com deficiência visual, que é o público-alvo desse recurso. Mas hoje em dia nós já sabemos que esse recurso atinge outros públicos, como as pessoas com deficiência intelectual, síndrome de Down, transtorno do espectro do autismo, dislexia, déficit de atenção, os idosos, e também as pessoas com baixo letramento. Então, é um recurso de acessibilidade, é uma tecnologia assistiva que atinge um público amplo. E para que esse recurso seja produzido, como a Liliana falou, existe uma equipe. E essa equipe, a priori, é formada por três profissionais. O primeiro deles é o roteirista, que é o profissional que não possui nenhuma limitação visual e vai montar um roteiro parcial, traduzindo as informações visuais e verbais. Pode ser um produto audiovisual, né, uma imagem dinâmica, pode ser uma imagem estática ou também pode ser um evento ao vivo. Depois que ele prepara esse roteiro parcial, ele envia esse roteiro para um consultor em audiodescrição. Esse consultor é necessariamente uma pessoa com deficiência visual, porque ele, antes de ser consultor, ele é uma pessoa com deficiência visual e é usuário do recurso. Então, esse consultor, ele necessariamente deve ter deficiência visual, tanto cego quanto baixa visão. E ele vai revisar esse roteiro, ele vai analisar frase por frase do roteiro, a fim de entender se essas frases estão bem construídas, se elas estão concisas, se elas estão vívidas, se elas estão inteligíveis, se a partir daquelas sentenças ele consegue construir as imagens que estão sendo traduzidas. Então, é um diálogo que existe entre o roteirista e o consultor. Então, eles vão fazendo esse diálogo até que esse roteiro fique concluído, fique pronto. E o terceiro profissional dessa cadeia de produção é o narrador em audiodescrição, que é um profissional da voz, que deve ter uma boa dicção, clareza, um bom volume e equilíbrio da voz. Um controle da velocidade da narração, e ele vai narrar esse roteiro, né? Ele vai narrar, por exemplo, num produto audiovisual, ele entra em estúdio e grava essa narração, e essa narração vai ser mixada com o produto para ser disponibilizado para o usuário. Se for num evento ao vivo, por exemplo, como o festival que nós estamos aqui participando, esse narrador, ele vai estar no local do evento, ele vai estar narrando esse roteiro ao vivo, porque um evento ao vivo ele pode ter imprevistos, mudanças de última hora, além da reação que o público
pode ter durante aquele evento. E todos esses profissionais que estão envolvidos, né, na equipe de audiodescrição, eles precisam ter, né, um bom conhecimento de equipamentos culturais, como museus, teatros, cinemas, salas de concerto, galerias, enfim. E, além disso, também tem que ter um domínio da língua e um bom vocabulário. Agora, entrando na pergunta propriamente dita, os desafios são muitos, sabe? Eu, que sou consultor em audiodescrição, vejo que a nossa profissão ainda não é totalmente reconhecida, sabe? Muitas vezes o contratante contrata a equipe de audiodescrição e, como a Liliana falou, muitas vezes o discurso é de que o orçamento é baixo, o tempo é sempre exíguo, então começa essa negociação para diminuir o preço, e muitas vezes profissionais da audiodescrição, infelizmente, trabalham sem a consultoria, que é um erro muito grande que coloca o resultado final em baixa qualidade. Então, esse é um dos grandes obstáculos, né? Além dessa questão do tempo, como eu falei, o tempo exíguo. Muitas vezes recebemos uma demanda muito em cima da hora para executar um trabalho. E muitas vezes a obra que nós vamos acessibilizar é uma obra complexa e necessita de um tempo para nós digerirmos, compreendermos a mensagem que se pretende transmitir através daquela obra. Então, se o tempo for muito exíguo, nós não conseguimos atingir a qualidade que nós gostaríamos. Fora essa questão também que a Liliana levantou, que é não acessibilizar todos os produtos que estão sendo disponibilizados. Por exemplo, fazendo um recorte, eu trabalho também na Fundação OSESC, em São Paulo, na Sala São Paulo, acessibilizando os concertos, principalmente de música instrumental, erudita. E a temporada de concertos é imensa, é vasta, e nós temos, em média, 10 concertos por ano com o recurso da audiodescrição. Então, é uma fatia ainda muito pequena, o público, o usuário, ainda é muito invisibilizado, sabe? Como a própria Liliana falou, muitas vezes o recurso é contratado só para cumprir a lei ou para cumprir uma determinada cota ou para deduzir algum valor que está disponível, enfim. Então, são vários os desafios aí que nós enfrentamos. Mas vou dar a oportunidade aí para o Alessandro falar também. Bom, acerca desse assunto, é uma boa questão que você traz. Realmente, o segmento da pessoa com deficiência como um todo enfrenta várias barreiras em diversos âmbitos. Mas eu acredito que cada área tenha um conhecimento específico, onde as pessoas com deficiência vão se inserir e desenvolver. No quesito evento, o que acontece é que a produção do evento pensa na acessibilidade como algo, vamos dizer assim, mais rápido e mais no âmbito material, como se tivesse que resolver algo mais material no seguinte caso, algo que traga mais conforto para a pessoa com deficiência, uma rampa ou algo desse tipo. Mas aí o evento ele precisa abranger mais coisas, além dessas coisas mais físicas, sabe? Então, por exemplo, ter acessibilidade desde da equipe de design, da equipe de comunicação que vai fazer a divulgação do evento. E existem pessoas com deficiências que são formadas nessa área. Então, por que não trazer esses profissionais com deficiência e formar uma equipe de acessibilidade, um GT de acessibilidade para esse evento? Eu acho que já daria um up
E como essas pessoas têm conhecimento, já traria essas questões para dentro do evento e mais qualidade. No que diz respeito ao intérprete, por exemplo, esse profissional ele tem conhecimento sobre a cultura surda, sobre a língua brasileira de sinais, e aí sim, esse profissional já traria algo de mais conhecimento para o evento. No que diz respeito à questão do audiovisual, é mais rápido, né? A gente já pode inserir legenda, intérpretes e audiodescrição, e isso já é uma coisa que já dá para desenvolver melhor. E aí, tudo isso leva à questão do conhecimento mesmo, né? Trazer para o evento o conhecimento de que a língua ela tem uma estrutura diferente do português, que o surdo tem uma cultura diferente do português, porque as pessoas pensam que é uma coisa mais simples, ah, coloca o intérprete lá e tá resolvido. Mas existem questões mais profundas e mais fortes que envolvem questões culturais que podem ser passadas para a equipe de acessibilidade do evento e melhorar o atendimento dessa pessoa surda ou de uma pessoa com deficiência em geral. Sobre as principais barreiras, eu posso trazer uma experiência minha. Eu já era formado em Letras Libras pela Universidade Federal de Pernambuco e na minha colação de grau, eu fui o orador. Eu estava lá presente como orador, fazendo o meu discurso, mas antes de iniciar, eu tive que chamar os professores no centro de convenção. O centro de convenção estava lotado, auditório lotado, todo mundo lá. E eu falei da importância de colocar o intérprete de Libras num telão ou numa tela mais visível, independente se estivesse surdo ou não, porque era necessário para ter a acessibilidade. É um direito de todos e o evento deveria já pensar nisso antes e tentar trazer essa equidade para a sua apresentação. No decorrer do tempo, agora a gente teve a pandemia e trouxe, claro, várias coisas negativas, mas também vários aspectos positivos para os eventos, que os eventos agora estão transformados em lives, são eventos remotos, e acaba que eu acredito que facilitou um pouco essa questão da acessibilidade. A gente vê muito intérprete de Libras hoje em lives. E isso marcou muito esse início da pandemia, e os surdos puderam participar desses eventos culturais, musicais, através disso. Mas isso também pode se estender a escolas e outros tipos de eventos, porque agora a tecnologia facilitou mais a entrada do intérprete de Libras nesse tipo de plataforma. Por isso que eu iniciei falando sobre conhecimento. Eu acho que deve-se criar uma equipe no evento que tenha um conhecimento específico sobre acessibilidade, que saiba as especificidades de cada pessoa com deficiência e consiga promover realmente essa acessibilidade. Porque vamos imaginar o momento de entrar no evento, na bilheteria, e aí você já encontrar uma barreira nesse primeiro contato com o evento. Mas se você tiver uma equipe que tem conhecimento sobre a pessoa com deficiência, surgirão estratégias para sanar essas dificuldades dentro do evento e trazer mais acessibilidade para dentro desse evento. Mariana, eu já estou aqui com algumas ideias ainda que eu queria acrescentar, se for É. possível. Pode Sim, ser? pode acrescentar. Então, eu pensei em três pontos. Um, ainda falando sobre o conhecimento que vocês tocaram. Vou dizer os três aqui para não esquecer, vocês me lembram. O outro, a questão da estética. E o outro, a questão da formação de público, né? Então, esses são entraves mesmo. Conhecimento no sentido de: a equipe de acessibilidade tem conhecimento sobre a linguagem artística que ela vai
trabalhar, né? Como o Felipe falou, muitas vezes a gente precisa de pesquisa. Se a gente não tem tempo para fazer essa, às vezes até de consultor de conteúdo, né? Então, se a gente precisa conhecer os instrumentos que vão aparecer no palco, né? A gente precisa saber quantas pessoas vão estar lá, precisa saber como elas se autodeclaram. A gente precisa saber várias coisas, isso falando da audiodescrição. A interpretação de Libras pensando num show de música, precisa conhecer as músicas. Já pensou o intérprete chegar lá sem saber o que é que vai ser tocado, sem saber a letra, sem saber o ritmo, né? Essa é a primeira coisa. Então, conhecer o produto que vai trabalhar, ter experiência e, claro, estudar antes com os consultores com deficiência e, muitas vezes, com o consultor de conteúdo. O outro ponto é da estética, né? A Alessandro falou que ele teve como escolher, na pandemia, várias shows e eventos para participar. Mas ele também viu a variedade de intérpretes e os intérpretes preparados e os despreparados, os intérpretes que aceitavam talvez a interpretação pela primeira vez, né? Os intérpretes que muitas vezes expressavam, e as pessoas que enxergam e que não entendem Libras olham e acham muito massa. Então, isso virou meme e ficou famoso entre as pessoas que enxergam, mas muitas vezes esses intérpretes eles não estavam interpretando adequadamente para os surdos. Eles podiam ser bonitos, podiam ser legais, podiam dançar muito, mas a Libras ficou faltando, o estudo ficou faltando. Então, eu acho que o intérprete também e o evento precisa pensar como esse intérprete vai estar vestido. Porque, claro, a gente se acostumou com o clássico preto. Esse cabe em tudo. Mesmo o clássico preto, ele precisa ser. Ele é casual, ele vai ser uma malha super colada que dá para ver a genitália. Muitas vezes eu vejo isso. Fica inadequado, né? No local. É, ele vai ser muito folgado, né? Vai ser manga comprida. Então, isso tudo, a mulher vai ter decote ou não. Muitas vezes os intérpretes, eles precisam de uma direção de figurino, né? E aí o evento pode dizer, não, eu quero que o intérprete vista tal roupa. Seria legal o intérprete vestir tal roupa. E isso vai ser negociado. Ah, ela está muito colorida, ou ela está muito brilhosa. Então, o que é que casa, o que é que harmoniza com aquele evento para o intérprete, né? Para o filme também, né? As cores da roupa. É possível conversar. Então, se o filme é feito já pensando no intérprete, melhor ainda, porque o figurinista vai até pensar em roupas para o intérprete, né? É, porque é isso, como o Alessandro falou, muitas vezes no cinema ele nem vai mais atrapalhar essa ideia de atrapalhar a imagem, porque ele vai ser visto agora numa outra aparelho, que não a tela grande, né? Então, essa é a questão da estética. É preciso se pensar como o intérprete vai aparecer e vai fazer parte do evento. E a outra coisa é a formação de público. Muitas vezes, o produtor contrata uma empresa, né, como a minha, como a Com Acessibilidade, e diz: vocês vão trazer quantas pessoas? Aí eu digo para ele: e vocês vão ter quantas pessoas aqui? Quer dizer, como é que a gente pode prever? Claro, se a gente for contratado também para fazer a campanha. Mesmo assim, a gente não tem como prever quantas pessoas vão, porque vão as pessoas que gostam daquele evento, né? A gente não leva as pessoas com deficiência. Não é assim, você chega, bota num ônibus e leva. Não, elas têm desejo. Elas vão escolher se vão ou não, e elas precisam ficar sabendo disso. Então, a campanha publicitária do seu evento também precisa, contemplar as pessoas com deficiência. Elas precisam ter Libras, elas precisam ter audiodescrição, elas precisam ir diretamente nos lugares onde essas pessoas circulam, né? Porque às vezes a mídia comum não tem audiodescrição, né? Então, quais são os caminhos de atingir o público e de conquistar esse público, né? Porque quando a pessoa com deficiência vai para o evento e gosta, ela quer voltar. Porque elas dançam, porque elas bebem, porque elas namoram, como qualquer outra pessoa, né? Então, quando eu vou para um evento e gosto, no outro ano eu quero ir, sinto falta quando não tem. Mas quando essa pessoa, né, é convidada de última hora, ela chega no evento, se sente perdida, não tem nenhum acolhimento, ela não vai voltar,
Né? Então, eu acho que esses três pontos também são entraves que precisam ser desenlaçados, né? São nós que precisam ser desatados juntos, os produtores e os trabalhadores da acessibilidade, porque eles existem, nós estamos aqui. Muitas vezes que as pessoas têm ideias mirabolantes e querem fazer sozinha, ah, eu vou fazer isso para a pessoa cega. Sim, mas você entende disso? Você estudou para isso? Você conversou com a pessoa cega? E às vezes uma pessoa cega só não é parâmetro para a comunidade inteira. Então, é muito importante, né, que os profissionais entendam que existe esse outro grupo de profissionais que vão trabalhar junto e da melhor forma para o evento dele ser bem-sucedido. Boa colocação, Mariana, eu tenho Liana. uma Eu queria pergunta. só avisar que o tempo está curto. Então, assim, eu queria jogar assim, algumas perguntas que eu acho que algumas colocações que eu acho que é interessante vocês trazerem também. Uma observação que eu vou colocar aqui como produtora surda, certo? Que eu estou começando a observar isso, porque no caso do Alessandro, que ele é usuário da Libras. E no meu caso, eu sou usuária da Legenda. Então, uma das coisas que eu observo é que qualquer evento que eu vou, não existe a legenda. Não existe a legenda. Só no cinema, por exemplo, porque o cinema é mais comum. Mas, por exemplo, você vai para um show e o que se pensa? Libras, audiodescrição. Ou uma obra, Libras, audiodescrição. São poucos lugares que pensam na legenda. Né? E a gente viu, como o Alessandro colocou, que agora na pandemia a gente começou a perceber essa preocupação da acessibilidade, né? Todo mundo começou a correr atrás da acessibilidade para poder o público do geral, não só as pessoas com deficiência, né? Do geral poder ter acesso à informação. A legenda, ela é para todo mundo também. Então, eu queria saber de vocês, o que que vocês acham dessa questão? Por quê? É um questionamento meu, assim, como produtora, como surda e usuária de legenda. Por que existe uma resistência nesses espaços de espetáculos, de teatro, cinema não, de música, festival? Por que existe essa resistência de ter a legenda? Uma das coisas que eu fui pesquisando e perguntando às pessoas da área de produção e artista é que, em primeiro lugar, a legenda ao vivo é muito cara, né? E outros dizem que não conhecem nenhum tipo de serviço que trabalhe com legenda ao vivo, porque também fazer a legenda engessada, vamos dizer assim, meio que tira um pouco, vamos dizer assim, a originalidade do trabalho do artista, por exemplo, né? Porque fica aquela coisa muito engessada, que fica até às vezes sem sentido para o público também entender, ver aquilo, tá vendo que aquilo foi programado, entendeu? E aí, eu queria saber de vocês, qual é a dificuldade de ter legenda nesses espaços, nesses eventos? Que eu sei que é comum, muito comum ter no cinema, porque a gente está acostumado com a legenda normal, e não a LSE, né? Então, eu queria saber a colocação de vocês, o que vocês acham sobre isso? Eu quis trazer essa questão porque eu percebo que a preocupação maior dos eventos é audiodescrição e Libras. Vai ter audiodescrição, vai ter Libras, mas não tem legenda. E aí, eu queria saber de vocês. E a gente está com o tempo muito curto, então eu vou dar uns 5 minutos para cada um falar um pouquinho, e aí a gente vai vendo o tempo. Posso começar? Olha. Então, eu quero só concluir a pergunta anterior, porque eu acho importante falar. A Lili falou, né, sobre a questão da formação de público, e essa formação de público é um entrave, é uma dificuldade, porque nós viemos de um histórico de milhares de anos de exclusão, a pessoa com deficiência sempre excluída da sociedade. Da Revolução Industrial para cá, que nós começamos a ser vistos como potencial produtivo. E aí, a partir da Revolução Industrial, que começaram a existir as instituições voltadas para pessoas com deficiência. Então, isso é tudo muito recente, é meados da década de 70. Então, as pessoas com deficiência trazem esse histórico de marginalização. Então, a formação de público se torna muito complexa. Quando você divulga, que é um outro ponto que eu quero falar, que é a divulgação também, quando você divulga um evento, por exemplo, um espetáculo de dança para pessoas com deficiência visual,
ainda existe um preconceito muito grande, até dentro mesmo da comunidade de pessoas com deficiência visual, porque eles dizem, mas eu vou fazer o quê no espetáculo de dança? Eu vou só ouvir a música? E aí a gente faz esse trabalho de difundir a audiodescrição, né? De explicar, enfim. Então, tem esse entrave, as pessoas ainda não têm esse hábito de irem até espetáculos de dança, até salas de concerto, porque até no próprio cinema, né? Porque até então essas pessoas não tinham essa oportunidade. E outra dificuldade é a divulgação. Nós temos uma grande dificuldade com a divulgação, atingir o público, né, que nós desejamos. E nós procuramos fazer de várias formas. Na verdade, nós que somos profissionais, né, de acessibilidade, nem deveríamos trabalhar com divulgação, mas nós ainda não estamos nesse patamar. Nós precisamos colocar a mão na massa e fazer divulgação em redes sociais, por e-mail, através de aplicativos de troca de mensagem, em formato de áudio, em formato de vídeo, e de diversas formas para que a gente consiga cativar esse público e fazer com que esse público crie o hábito de estar nesses equipamentos culturais. E falando agora sobre essa segunda pergunta, na verdade, eu frequento bastante eventos e eu tenho visto, sim, a legenda para surdos e ensurdecidos, mas o que eu vejo muito também que me entristece é a utilização desses softwares que convertem automaticamente a fala em texto. E isso causa uma poluição muito grande, porque muitas palavras vêm truncadas, pontuação, enfim. Então, isso muitas vezes pode ser um entrave. E as desculpas são as mesmas para qualquer recurso de acessibilidade. É sempre a falta de verba. Mas o que, que acontece? Ainda nós precisamos modificar a consciência dos contratantes, porque a acessibilidade, em via de regra, ela vem no último item do projeto, enquanto ela deveria vir no início do projeto, na pré-produção. Então, se a gente deixa a acessibilidade para o último item do nosso projeto, quando a gente chega na acessibilidade, nós já não temos mais verba. Aí sim, tudo vai se tornar caro, né? A Libras vai ser cara, a audiodescrição vai ser cara, e muito mais a legenda para surdos e ensurdecidos. E só para encerrar, o Alessandro falou, né, que ano passado foi um boom de lives que tiveram a janela de Libras, mas eu fico me perguntando também, será que essa quantidade de lives com janela de Libras não é porque a Libras é algo muito visual, que chama a atenção das pessoas? A audiodescrição é algo que fica embutido, que as pessoas não estão vendo, não estão tendo acesso, não estão ouvindo. Eu tive contato no ano passado todo com 3 lives que tiveram, lives musicais, vamos dizer assim, né, com o recurso da audiodescrição, nessa quantidade que nós vimos que teve no ano passado. Enfim, então são essas questões aí. Muito boa a colocação. Eu acho que alguém quer falar sobre essa questão da legenda? Alessandra. Primeiro, os produtores precisam saber da necessidade, né? Porque muitas vezes, quando você diz a audiodescrição e a Libras muito mais, né, popular, não só para dizer, olha, nosso evento está acessível porque tem alguém fazendo Libras ali. E às vezes as pessoas veem as pessoas cegas circulando, então tem audiodescrição, mas a legenda, para que legenda? Muitas vezes assim, mas não já tem Libras? Primeiro, os produtores não entendem que existem grupos que as pessoas com deficiência não são iguais e existem grupos diferentes. Diga. É a mesma coisa, desculpa, Lilia, mas é a mesma coisa do Braille. Né? Muitas pessoas pensam, ah, eu coloquei Braille no meu evento,
Eu atendia toda a comunidade de pessoas com deficiência visual, e a gente sabe que isso não é verdade. A minoria de pessoas com deficiência visual utilizam o Braille, e a mesma coisa com a Libras e com a legenda, né? Aqui a gente tem um exemplo, né? Você, Mariama, lê lábio e lê legenda. Então, provavelmente vai ter legenda também nesse vídeo. E Alessandro, ele usa mais a Libras, não que ele não leia, mas ele usa mais a Libras como língua, né, para se comunicar. Então, eu acho, Mariama, que quanto mais os surdos se posicionarem pedindo, dizendo, olha, a gente não vai se não tiver, né? Porque os surdos gostam de se divertir também, são público como qualquer outro e podem comprar ingresso. E aí vocês precisam pressionar de alguma forma nas redes sociais, né? Falando com os produtores, né? Porque esse caro hoje vai ser barato amanhã. Caro porque não tem demanda. Quando tem muita demanda, o serviço vai ficando mais barato, porque ele vai ganhar no volume. Mas, às vezes, para você levar uma pessoa, levar o aparelho, né, para ser projetado pelo projetor na tela, tal, às vezes é realmente para ficar, vamos supor, 4 horas trabalhando, levar equipamento, só pode fazer aquele, porque o equipamento está lá. Então, vocês têm que entender que, às vezes, o equipamento é muito caro, ele está botando equipamento em risco, então tem que ter ali um valor de aluguel de equipamento. Então, tudo isso, quer dizer, você vai para a ponta do lápis, depois vai ver que não, que é o valor justo, mas como é um serviço que está começando agora, que você não tinha costume de comprar esse serviço, e também ele não tem muita demanda, ele acaba sendo caro, né? Mas isso, eu acho que essa história de dizer que as coisas são caras é uma forma realmente de dizer, olha, eu não quero gastar o dinheiro do meu produto com isso. Né? Porque se entendesse, não, então, peraí, vamos ver o que, é que a gente pode fazer. Outra coisa, para que fazer tanto se não é acessível? Faça menor, mais acessível, e seu produto vai ganhar força, porque ali ele vai ser conhecido como um evento para todo mundo, como é o tema da nossa live aqui hoje. Quer dizer, se você quer fazer um produto, a gente quer fazer enorme, gigante e tal, certo. Mas vamos tornar ele a acessibilidade tão grande quanto isso. Peça, vai atrás de patrocínio para elas. Tem várias empresas que podem patrocinar isso, né? Só colocando Juliana, eu concordo com isso. E uma das questões, por exemplo, alguns artistas, que é uma das perguntas também que eu ia fazer, vou aproveitar o gancho aqui para poder não perder o tempo, né? Os artistas independentes, por exemplo, ou um evento independente, né, que é um evento menor, que tem um custo menor, né? Já um evento de grande porte já é outro patamar, né? Já tem mais patrocínio, já tem mais, né? Enfim, eu percebi que existe um questionamento, por exemplo, da questão da produção independente e dos artistas independentes de ter a parceria com as empresas, entender que eles são artistas independentes, eles não são empresas, né? Isso foi uma das colocações que eu observei através de falas, né? Como produtora, que é o meu papel que eu estou fazendo, é justamente esse, de conscientizar os produtores, artistas, colocar pessoas com deficiência para trabalhar na equipe, porque aí você vai conscientizar, fazer com que as pessoas que não têm a deficiência percebam as nossas dificuldades. E aí ela tem perto, como o caso do Coque da Molotov, que eu fui convidada para fazer parte do conselho desse último festival que teve online. Então foi muito importante, porque aí eu conversando com a diretoria, com a equipe, com o conselho, com todo mundo, e falando dessa questão da acessibilidade. Olha, gente, a gente tem que fazer um chamamento do público, a gente tem que fazer, como você disse, uma campanha, né? Chamar as pessoas para poder eles saberem que existe um espaço para eles, né? Consumir música, por exemplo. E aí uma das questões que falam, tanto da audiodescrição como da Libra, que existe uma diferença na questão de vender, da venda do produto, né? E aí, como é que vocês avaliam isso, o perfil do tipo de empresa? Se vocês fazem o mesmo processo, o mesmo valor, a mesma forma de equipe, ou tem alguma diferença?
Então, um dos questionamentos da produção, equipe, artista que falam muito isso, né? E aí eu queria saber de vocês. E para a gente já ir fechando. Bom, no que diz respeito à legenda inserida em eventos, realmente a maioria dos eventos focam na Libras, na audiodescrição, e a legenda fica um pouco à margem. No que diz respeito à comunidade surda, particularmente eu, Alessandro, eu sou um surdo oralizado, então tenho contato com português desde criança. E foi minha primeira língua. Posteriormente, eu adquiri a Libras e me sinto mais confortável em me comunicar em Libras, mas sempre surge a necessidade de oralizar ou ter que ler alguma coisa, então estou sempre em contato com o português. E na minha trajetória de surdo, o que acontece, ou na trajetória dos surdos em geral, acontece que os surdos são primeiramente levados a hospitais, clínicas para fazer tratamentos com fonoaudiólogos, e acaba que há uma meio que uma obrigatoriedade do surdo aprender português. Isso mudou muito com a luta do próprio povo surdo pela aquisição da língua em Libras, pelo reconhecimento da língua em Libras. E isso veio crescendo no decorrer dos anos. Já temos uma lei que reconhece a língua brasileira de sinais e tudo mais. Mas isso marca muito a comunidade surda, essa questão. O português é a língua oficial do Brasil, claro, mas nós sabemos o quanto é esse ensino do português é deficiente para os surdos, principalmente nas escolas públicas e tudo mais. Outra coisa que eu queria destacar antes de continuar é que a comunidade surda também não é homogênea. Tem surdos que só oralizam, tem surdos que só sinalizam, tem surdos que são bilíngues, que utilizam das duas formas. Existem vários tipos e níveis de surdos e de surdez. Vai depender muito da sua experiência com o mundo, do seu contato com a família, do contexto que ele está inserido e tudo mais. No meu caso, eu adoro legenda, gosto bastante, não tenho problema nenhum com legenda, eu entendo bem o português. Fui criado desde pequeno e tive uma educação de base muito boa, mas. E eu acredito sim que a maioria do público surdo gosta muito da legenda como meio de acessibilidade, porque já está mais acostumado desde pequeno e a gente encontra o português em todo lugar, então isso nós já estamos acostumados com a língua portuguesa. Porém, a língua de sinais já se popularizou bastante e a gente encontra muito em eventos acessibilidade através de intérpretes de Libras, não só em eventos, mas também na internet e tudo mais. Por falar em internet, a gente também já encontra bastante canais com legendas, mas muito voltado para o público ouvinte. Não é legenda em LSE ainda. Bom, no que diz respeito à acessibilidade, com relação à pessoa surda, em ter Libras ou ter legenda, eu fico imaginando uma peça de teatro, por exemplo. Como é que teria essa legenda como acessibilidade? Será que ela ficaria embaixo do palco? Aqui no Brasil, eu nunca vi esse tipo de acessibilidade assim, ao vivo. Eu vi mais com intérpretes, mas com legenda. Ainda não, mas em países como os Estados Unidos da América, por exemplo, lá existem teatros acessíveis onde a comunidade surda bilíngue utiliza esse tipo de recurso, esse tipo de acessibilidade. E até mesmo existem atores surdos no palco. E aí a legenda muitas vezes acontece em cima de onde está acontecendo a peça. Ou às vezes também a tradução em Libras acontece em uma espécie de mezanino em cima, onde está acontecendo a peça. E
os atores ouvintes e surdos desempenham o seu papel no palco e a tradução acontece em cima, em uma espécie de mezanino em cima. E atrás, no fundo desse palco, desse teatro, tem a legenda ali ao vivo, uma legenda eletrônica. E aí a gente resume, né, a comunicação para surdo nesse esquema, com essa estrutura. Outro exemplo que eu posso trazer para vocês é sobre um show musical, por exemplo, em colocar legenda ou libras. Eu acho que antes eu até já falei um pouquinho sobre isso e até já falei com Liliana sobre isso, sobre essas diversas formas de ter acessibilidade para surdos em shows. Ainda acontecem muitas falhas, porque ainda é um campo pouco explorado, muitas vezes, esse campo musical, essa área de shows, na questão da interpretação. E também outra questão é que não faz parte tanto da cultura do povo surdo, porque música é para quem escuta muitas vezes. E aí essa tradução, ela tem que vir carregada de cultura e de uma forma que seja atrativa para o povo surdo e que ele compreenda. Porém, a legenda, eu acho que seria uma ótima forma assim de tradução e de acessibilidade para esse tipo de evento, onde o surdo ele teria uma informação de uma forma mais completa sobre a cultura ouvinte e saberia o conteúdo e a informação e a poesia daquela música em língua portuguesa. Eu acredito que futuramente, quando a sociedade tiver mais inclusiva, onde os ouvintes compreendam mais sobre a cultura surda, eu acredito que esse esquema de acessibilidade vá melhorar e que essa legenda e esse intérprete, essa tradução vá melhorar nesses eventos. Eu volto a dizer que o que falta nesses eventos, na maioria das vezes, é conhecimento. E se inserir a pessoa com deficiência e os tradutores e profissionais nessa área, eu acredito que esses eventos vão evoluir mais nesse quesito de acessibilidade. Então, Mariama, sobre Pode sua falar. pergunta, né, que você tinha falado, né, perguntado sobre isso. Veja, é claro que há negociação de shows grandes e pequenos. Eu, além de audioescritora, como falei, sou produtora e entendo isso perfeitamente. Primeiro que os projetos a gente sabe quanto eles custam, só é você olhar lá que ele é público. Então a gente sabe o valor do projeto. E a gente sabe também quando o produtor deveria ter botado algum valor e daria para ele ter colocado. Muitas vezes a gente já foi voluntário em projeto, dependendo do projeto, a gente faz parceria, colocando a marca, a gente trabalhando de alguma forma para o projeto, a gente diz assim, não, então a gente te dá isso, a gente conversa, faz mais barato, porque se fizer mais, a gente pode fazer mais barato. É como o mercado, né? Se tem pouco, é mais caro, se tem mais, é mais barato, para que a gente, mais pessoas trabalhem, a gente conversa com a equipe. Né? Então, eu acho que isso é muito importante quando você fala isso. Mas, por exemplo, se isso é negociado desde o início, o que é que dá para a gente fazer? O que é que a gente vai fazer? Mas recentemente, aí eu vou dar um exemplo, chegou um produtor, né, da Lei Aldir Blanc, que a gente sabe que o custo foi pequeno porque foi um auxílio emergencial, pedindo para fazer 12 lives e tinha o valor, e o valor dava R$ 30 por hora para o intérprete. Então, assim, eu disse, olha, eu não faço isso. Por quê? Porque as pessoas que trabalham comigo, esse não é nem a metade da tabela. Existe uma tabela da FEBRAPIUS, que é a Federação Brasileira de Intérprete de Libras, que tem uma tabela, né? E aí, isso. Então, assim, é uma falta de respeito eu convidar um intérprete, né? Um colaborador intérprete para trabalhar, porque isso ainda tem a nota fiscal, o imposto da nota, isso tem o valor da coordenação, né, dos intérpretes, porque a gente tem que saber se qual intérprete vai, se ele não for, a gente tem que ter outro na agulha. Então, eu disse, olha, isso daí, para você trabalhar com esse valor, você precisa ir numa universidade. Então, eu ajudei essa pessoa como? Achei, era em Roraima esse projeto.
achei uma pessoa que trabalhava na Universidade de Roraima, isso você com contatos. A gente contactou o coordenador do curso de Libras de Roraima, que fez que chamou os alunos e os que estavam se formando para fazer. Ah, isso é legal, todo mundo ganha, os alunos que estão começando ganham. O projeto vai ter o projeto dele acessível, mas ele não pensou na hora, ele disse, eu quero tudo acessível, mas não pensou no valor. Isso é qualquer profissional que você chame na sua casa para ajeitar um ponto de luz, não é esse valor. Entendeu? Então é preciso entender que para você traduzir, como já que está trabalhando aqui agora, é preciso ter conhecimento, né? Você está pensando, você tá trabalhando duro aí para poder traduzir isso. Então, assim, é uma falta de senso. Então é preciso conversar com os profissionais para entender o valor. Então, isso você me fala, quando você me fala, existem grandes eventos em que empresas podem, sim, bancar a acessibilidade, e existem projetos pequenos que a gente pode conversar, apoiar, porque a gente acredita naquele projeto, que a gente entende que o produtor quer realmente fazer algo acessível. A gente, às vezes, até trabalha. A minha audiodescrição é de graça, e aí a gente paga o consultor, ou ganha muito pouquinho só para pagar a nota. Mas isso depende de quão sincero, de quão engajado o produtor está, e ele se apresenta para a gente. Né? Porque isso é um laço de confiança e de saber, olha, nos teus próximos projetos a gente vai trabalhar junto. Então, eu acho que é isso que vai sendo construído pela sinceridade, pelo desejo dos produtores, entendeu? De dialogar, de entender, de respeitar, de querer conhecer e de querer negociar. Muito boa a colocação, Liana. Infelizmente, a gente podia passar o tempo aqui, né? Mas a gente tem que encerrar ali 20:20. Então, eu queria fazer um encerramento, né? Eu acho que é muito importante. Na verdade, a acessibilidade é muita coisa. A gente tem muita coisa para dialogar, né? Então, uma das coisas que eu acho importantes para os eventos, produtores, artistas, é justamente como você falou, né? Projetar. O que é que pode ser feito na acessibilidade antes do evento acontecer, muito antes. Da mesma forma que quando você vai fazer um evento, você tem 6 meses para poder organizar um evento. Então, dentro desses 6 meses já tem que ser pensado como é que vai ser a acessibilidade, porque aí você vai ter oportunidade de pesquisa de preço, pesquisa de empresas que tenham interesse em fazer esse trabalho. Eu acho que é muito válido. Por isso que eu acho que foi muito importante, a gente criou essa mesa. Justamente porque existe uma procura de pessoas da área da produção, da equipe de música, que é realmente entender como é que funciona. Muita gente tem dificuldade de fazer projetos. Como é que faz um evento acessível, né? Então, eu queria, para encerrar, porque já vai encerrar aqui, eu queria agradecer muito por vocês, cada um de vocês, ter aceitado o convite. E eu acho que foi muito importante a representatividade, né, de pessoas com deficiência aqui nessa mesa, né, o Alessandro, o Felipe, no meu caso, e a Liliana, que está sempre trabalhando diretamente com consultoria com essas pessoas com deficiência, né? E eu queria agradecer a Jaqueline por estar aqui com a gente interpretando, para poder ajudar a comunidade surda a participar também, né? E é isso, eu queria agradecer muito. Obrigada. Obrigado. Obrigada.